desempenhar. Só para a gente finalizar esse bate-papo, está muito interessante. Como que funciona, Juscelino, essa questão da cirurgia minimamente invasiva? Eu costumo falar para os meus pacientes, quando eu indico uma cirurgia dentro do consultório, na maioria das vezes, e que a gente explica qual a necessidade daquela cirurgia, eu costumo falar, para mim, a cirurgia está começando nesse momento. A forma que o senhor vai entender, a forma que a senhora vai entender o que eu estou falando, a cirurgia que a gente precisa fazer e que o senhor vai preparado emocionalmente para a cirurgia, é muito diferente a recuperação. Então, esse paciente, se ele não tiver um preparo emocional para isso, sem dúvida nenhuma que a recuperação dele vai ser muito mais trabalhosa. Muito mais trabalhosa. Muito mais trabalhosa. Então, assim, a gente precisa tratar disso. Então, é um paciente que está angustiado, ele tem uma doença cardíaca e cirurgia, ninguém quer passar por cirurgia. Ninguém. Do coração, então, sempre ele conhece alguém que não teve sucesso e que morreu na cirurgia. E muitas vezes a gente costuma falar isso. Enquanto o senhor conhece um que não tem sucesso, certamente o senhor conhece centenas que tiveram sucesso. Só que ele foca mais na questão... Ele foca no negativo. Negativo. Porque você tem a impressão de que com você não vai dar certo. É. E normalmente ele pergunta, doutor, qual a minha chance? E eu costumo falar... É possível dar esse percentual de chance? A gente tem percentuais, Masoldo, mas para estudos de pacientes. Então isso são informações que dentro da área médica, da área de cirurgia, a gente tem. Então se eu te disser que das cirurgias mais comuns da cirurgia cardíaca, cirurgia de ponte de safena, que 2% morre, isso é um número geral. A cada 100 pacientes no mundo operados de cirurgias de revascularização do miocárdio, que é a cirurgia de ponte de safena, 2 morrem. Mas por que que 2 morrem? Por diversos motivos. Tem pacientes mais graves, menos graves. Agora, se eu disser para um paciente que tem a chance de determinada doença, que tem 1% de mortalidade, e se ele fizer parte daquele 1%, mas para aquela família foi 100%. É. Entendeu? Então, assim, claro. O número eu não costumo levar isso em consideração. Sim. Especificamente. Cada paciente tem sua necessidade e a tem gente vai histórico, se empenhar. Tem todo... A gente vai se empenhar e se dedicar para que ele faça isso. Então, a cirurgia cardíaca, tradicionalmente, ela é feita pelo meio. A gente Sim. abre esse osso, chamado externo, e abre através de alguns instrumentos próprios. E a gente tem um acesso ao coração e aos grandes vasos, que é o que faz a circulação principal Sim. do organismo. Perfeito. Nos últimos 10 anos, no mundo inteiro, começou-se a pensar formas de que o trauma não fosse tão grande, que aquele paciente, que aquela jovem de 20, 30 anos, na maioria das vezes também meninas que precisam fazer uma cirurgia, trocar uma válvula no coração, outros defeitos, que não tivesse aquela cicatriz no meio. E como fazer isso de forma tão eficaz e também de forma segura, claro. Mas que não fosse pelo meio, pelo lado. Então hoje existem técnicas, e foi essa técnica que a gente foi aprender na Alemanha, de tentar operar um coração não pelo meio, mas pelo lado. E a gente aqui em Teresina já tem uma experiência que já tem um andamento com excelentes resultados e proporcionando. Lógico que ainda a forma convencional é pelo meio, mas Sim. casos selecionados se beneficiam e muito de um corte menor, onde o paciente tem menos dor, ele tem menos tempo de internação hospitalar, ele tem uma melhora, um tempo de retorno ao trabalho muito menor e uma melhora da autoestima dele, porque ele foi operado do coração e tem uma cicatriz muito escondida. Perfeito. Parabéns, Juscelino, por esse profissional que você se tornou, por esse líder que você se tornou. Para a gente encerrar, eu quero te presentear. Eu sei que você gosta de ler. E aqui eu tenho em minhas mãos um livro, a qual eu sou um dos coautores, que aqui tem um artigo meu falando sobre estratégias emocionais para as pessoas serem bem-sucedidas, que é a base do meu trabalho, né? A inteligência emocional. Por isso que eu te perguntei a questão da influência da emoção na questão vascular, obrigado, cardiovascular. Tá certo? Obrigado. Eu que agradeço. Obrigado mesmo pelo seu exemplo. Eu acho que quem nos assistiu gostou muito da tua história. E tenho certeza, a gente motivou alguns telespectadores a buscar também esse caminho. Parabéns. Obrigado, agradeço o convite, Masoldo. E é sempre uma honra. E agora poder ele reencontrar nesse sucesso de audiência que é o seu programa, fazer parte dele realmente é motivo de muita alegria. Muito obrigado. Que bom, seja sempre bem-vindo. Você que nos acompanhou nessa manhã de domingo, um abraço muito especial e até o próximo Líder Piauí.